pessoal, aqui é a Senhora dos Anjos. Estou aqui em Santos, né, no Mr. Santos, esse grande campeonato lendário que era um sonho meu de estar participando. É minha segunda competição, estou com uma expectativa muito grande, coração em paz, mas assim, só de estar aqui já é uma grande vitória para mim e eu creio que para todos que trilham, né, a chegar aqui. E eu só tenho a agradecer ao público, às pessoas que mandam mensagens positivas pra gente. Muito obrigado. E a todos que vêm nos apoiando aí, eu quero muito agradecer.